sink. Finally, someplace I found peace. In the dark of night, tabletops counting eyes. In the early hours, stone cold inside, banging drops, dancers, never needing answers. We wander all alone, but we can't find the street lights go. We wander all alone, but we can't deny we are the street light people. Fala aí, galerinha, beleza? Mais um vídeo aqui do GTA 5 Polícia. Bom, vamos aí para mais uma patrulha com a Polícia Militar de Goiás. Hoje a gente tá aqui no interiorzão, o nosso batalhão no interior do estado aí. E vamos patrulhar de Palio Weekend, hein? 31º Batalhão. Bonito esse Weekend, hein? Olhei o interior, que legal. Vai rolar uma patrulha em primeira pessoa também, tá? Bom, partiu. Vamos lá dar início aí ao nosso patrulhamento. Caraca, mano, tá meio escuro, né, velho? Tá amanhecendo ainda. Bom, pessoal, já sabe o esquema, já vai deixando aquele like aí, se inscreve no canal, confere a playlist. E partiu. Sai um pouco da capital, vamos patrulhar o interior. Dá uma patrulhada pra cá, né? A Weekend aqui é boa. Caraca, velho. Ah, vamos, não é tão longe não. Acidente, puta, acidente na trilha, cara. Ó o sol aparecendo. Tá, vamos lá, pessoal. Já começamos aí atendendo um acidente. Wanderoca aí com prioridade. Acabou de acontecer um acidente na trilha aí. Vamos deslocar pra lá e ver o que a gente pode ajudar, né, velho? Deixa eu ver se o pessoal vai dar passagem, né, cara? Que a gente tem que atravessar ali. Beleza. Pega a trilha, pessoal. A viatura da Força Nacional aí, ó. S10. Ah, foi aqui perto. Menos mal, né, cara? Pensei que eu ia ter que subir a montanha. Olha aí, a Força Nacional aqui já fechou a trilha aí, que legal, cara. Legal, mano. Agora vamos ver o que que tá acontecendo aí. Qual foi desse acidente aí? Nossa, mano. Caramba, velho. Caminhão madeireiro caiu aqui na ponte, velho. Putz. Olha isso, cara. Caraca, hein? A Scania caiu aí, foi feio, hein, mano. Bom, os bombeiros estão trabalhando aí no local. Vamos falar com os policiais aqui que chegaram primeiro. E aí, cara, eu vou falar com você primeiro. Cara da Força Nacional. E aí, mano, o que que foi? Motorista embriagado? Não, ele tá falando que foi um acidente com fuga aí. Nessa estrada? Como aconteceu? Bom, ele tá falando que o motorista do caminhão
O cara foi ferido aí. Caraca, quanta coisa, mano. Ah, velho, crashou, pessoal. Crashou o script. Bem no meio da investigação, cara. Putz. Um resumo da história aí, pessoal. Foi. O cara não tava bêbado, não. Foi um acidente aí. Como vocês viram, a gente passou por uma serralheria, serraria, sei lá, mano. Lá embaixo. Esse caminhão tava indo pra lá. Passou um carro aqui em alta velocidade e acabou que colidiu com o caminhão e o caminhoneiro perdeu o controle e caiu aí na ribanceira, pessoal. Provavelmente aí a gente ia investigar, né? Ia lá fazer a prisão do cara e tudo mais. Fugir do local do crime é crime. Mas infelizmente o plugin crashou aí. Então vamos lá, não tem mais nada pra gente fazer aqui. Uma pena, né, cara? Mas legal a ocorrência. Bom, pessoal, de volta aí. Infelizmente, a ocorrência ali crashou o plugin, né, velho? Mas não tem problema, não. Bom, o Copom acabou de pagar uma ocorrência aí. Tem um indivíduo foragido. O cara pode estar armado e perigoso. Beleza. O cara tá bem próximo aqui. Vamos tentar localizar esse indivíduo aí. Aí, ó. Caraca, que Scania bonita, hein, velho? Essa vermelha aí. Eu tenho um vídeo com ela trabalhando de caminhoneira aí no canal, hein, pessoal. Pra quem não assistiu também, confere, hein. Bem interessante. Bom, segundo informações, o foragido, ele foi visto aqui nessa localidade aí. Provavelmente ele quer tentar pegar um trem aí pra fugir, né, velho. Cara, eu não tô vendo nada aqui, velho. Vou fazer um patrulhamento aqui, ver se a gente localiza o indivíduo. Tomar cuidado só se viu o trem, né, velho? Opa! Olha o cara ali, velho. Já vi, hein? Já vi o indivíduo. Ele tá com jaqueta laranja ali. A roupa de presidiário. Olha lá, ó. A bandeirinha do Brasil. Top, hein, mano? Vamos catar ele, velho. Ele ali. Vai muito longe não, filhão. Vai ser atropelado ainda. Damn it. Falei? I'm gonna screw you up real good. Puxa, mano. LSPD, freeze. Bem no lombo. Fica no chão, cara. Fica no chão. Vai pro chão. Caraca, quanto caminhão aqui, hein? Pro chão, mano. Vai pro chão. Police! Let's see some hands up! Putz, é sério, velho? Fica no chão, maluco. Próximo tiro é de verdade, hein? Deita no chão. Deita. Vai. Vai pro chão. Meteu o grampo logo aqui antes que ele fuja de novo, né? Alfonso Soares. Te passa de verga? One Lincoln 18. Citizens report a disturbance. Palato Bay. Copy drive. Bom, vamos lá. O indivíduo já tá na mão aí. Entra aí, cara. Don't be a dick, just get in the car. Já chegou a viatura para conduzir ele ali, ó. Tá parada no trânsito, cara. Vamos para lá para adiantar aí que nós já recebemos outra ocorrência, pessoal. Uma ocorrência de distúrbio aí. Hello. Vai, mulher, leva logo, vai. What an ass. Beleza. Recebemos uma ocorrência de distúrbio aí, pessoal. Vamos tá averiguando aí do que se trata, né? E a bandeirinha do Brasil perambulando, né, cara? Olha aí.
top, né, velho? Meu GTA brasileiro aí. O nosso, né, mano? Caraca, velho. Que música alta da porra, mano. Tomara que não dê direitos autorais, né? Vou falar com o dono da casa aí. Com você, velho. Boa tarde, senhor. Recebemos denúncia aí de poluição sonora aí, música alta. Bom, foi o senhor aqui que solicitou a gente aí. Tá. Ok, a casa não é aqui. A casa é do outro lado aí. Aqui, ó. Tá rolando a festa aí, ó. O vizinho não aguentou o barulho. Nossa, tá alto mesmo, mano. Olha isso, mano. Nossa, velho. Tô nem conseguindo falar aqui, cara. Perturbação de sossego. Tô vendo esse pontinho azul aqui, cara. O maluco tá tentando vazar, é isso mesmo? Não, não é ele não. Que estranho, mano. Tô vendo um pontinho azul ali, mas enfim, pessoal, vamos focar na ocorrência aqui. Vamos acabar com essa festa, cara. Pregar a bala de borracha aí. Cara, eu acho que é o dono da festa, mano. Acho que é o dono da casa. Vamos catar ele, vai. Caraca, a música tá muito alta mesmo, velho. Tomara que não dê direitos autorais aí. Cadê o indivíduo? Ele tá fugindo aqui entre as casas, velho. Pedir um apoio aí. We've got a 1099 in Palato Bay. Crew 2, we are on our way. Pontinho azul tá por aqui, cara. Eu nunca peguei essa ocorrência, cara. Legal, hein? Não tô vendo ninguém fugindo e tal. Não faço ideia do que seja esse pontinho azul aí, pessoal. Faço ideia, enfim, né, cara? Dispatch calling unit 1 Lincoln 18. We have a stolen police vehicle in Palato Bay. Bom, acho que a festa acabou agora, né, velho? É, acabou a festa. Pelo menos conseguimos resolver aí, né? Ao banco da cidade aí. We have a Grand Theft Auto in Palato Bay. Pode passar, mano. Tá fazendo policiamento ostensivo aí, né, cara? Mostrando que a gente tá aí na área, né? We've got a wanted felon on the loose. Putz, mais um, velho. Suspect is on foot. Tá, vamos lá. Mais um foragido aí, pessoal. Mais um suspeito escapou aí. Tá osso, né, velho? Como acontece no Brasil mesmo. As delegacias vira depósito de preso, né, mano? Super lotado, os caras acabam fugindo mesmo. Não tem problema, a gente caça, velho. Vamos localizar esse indivíduo aí. Olha, o cara nem notou a presença da viatura.
Nossa, viu agora, hein? Ele tá com a parada na mão, hein? Vai, maluco, solta, solta, solta. Vai pro chão, pro chão. Deita. O cara tava com pé de cabra. Pro chão, maluco, vai. Vai pro chão. Vai tomar, vai tomar. Esse tava mais perigoso que o outro, né, mano? A viatura chegando ali. Opa! Pode levar, cara. Attention all units. Citizens reporting a possible domestic disturbance in the Fishy Canal. Bora, mano, sai daí, cara. Pô, tá bastante agitado, hein, cara. Várias ocorrências aí. E olha que nem anoiteceu, né, cara. Tá escurecendo agora. Opa. Puxa. Beleza. Bom, pessoal, vamos com brevidade aí. Tem um policial que tá precisando de apoio aí. Sabe como é, mano? Pediu apoio. A gente vai, mano. Ainda mais aqui no interior, né, cara? O policiamento é menor. A viatura tá durinha. Pra fazer curva. Olha isso, velho. Desvira, desvira. E aí, cara, chegamos. Qual é a treta aí? Qual é a treta, cara? Cheguei mais rápido possível aí. Bom, ele tá falando que tá tudo sob controle. E que já consegui prender o cara. Devido estar dentro da viatura já. Bom, ele tá falando que o vagabundo atacou ele aí, só tá com alguns arranhões e tal. E que vai levar o cara pro batalhão agora, né? Beleza. Mas na dúvida, né, pessoal, a gente encosta aí no apoio. Ah, foi essa mulher aí. Trouxa. Bom, já estamos aqui mesmo. Vamos dar uma patrulhadinha pra cá. Acompanhar o pôr do sol aqui na praia. Olha que top, mano. E aí, vocês curtem mais patrulhamento no interior ou na cidade, hein? Dizem nos comentários, de curiosidade, né? We've got near, La Mesa. Respond code 3. A paisagem mais bonita é do interior, né, velho? Olha aí esse belo pôr do sol na praia. Olha, pessoal, veículo roubado, cara. É nada que você vai na... Nossa, filho da mãe. Caraca, mano. Puta, a viatura bateu com tudo, mano. Puxa, maluco, trouxa. Ainda bateu a cabeça, otário. Deita no chão, mano. Cara na pedra, vai, vai, vai. Devia ter tentado roubar esses entornos aqui. Eu acho que é esse o nome desse carro, né, meu? Tá na mão. Bom, finalizamos com a prisão, né, cara? Só não contava que a viatura ia me jogar. Ia me jogar pra fora, né, velho? Bom, pessoal, com esse belo pôr do sol, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí a nossa patrulha de hoje. Senta o dedo no like e até o próximo. Valeu, falou! Deeply as I sink, fall.
rise in the early hours. Stone cold inside. Banging drops, tensors, never needing answers. We wander all alone, but we can't fight. The street lights go. We wander all alone, but we can't deny. We are street light people. Tops, counting eyes in the early.